A situação é que se cinco partes. A introdução, a definição do problema, a influência da diversidade. A parte 3, que é onde a gente vai gastar um pouco mais de tempo, que é a proposta gera da diversidade por paradas de dominância. Resultados experimentais, conclusão e trabalho futuro. Então, começando a parte 1, eu gostaria de dar uma breve explicação de cada termo que aparece no título da dissertação, para a gente contextualizar. Então, começando por geração de diversidade, o que é que a gente entende desse trabalho? Por esse termo. Então, nós entendemos como uma técnica que vem a se contrapor à perda, o efeito de perda de diversidade. O efeito de perda de diversidade é algo que acontece em vários contextos, como, por exemplo, em populações biológicas, em que há diversos estudos mostrando que a perda de diversidade repercute negativamente no grau de adaptação de indivíduos a um meio ambiente que está em constante mudança no tempo. Então, a nossa área é computação evolucionária, mais especificamente, otimização de funções múltiplas de equilíbrio ou computação evolucionária. Então, nós temos um conjunto de elementos e a diversidade desse contexto é uma medida do grau de diferença entre os elementos desse conjunto. Então, quando a gente fala de gerar diversidade, a gente poderia entender, então, gerar diferenças. Mas como é que eu gero diferenças em um conjunto de elementos? Então, uma maneira possível é você gerar soluções diferentes. E nesse trabalho a gente chama soluções atípicas e, no contexto da computação inspirada, a gente chama de imigrantes. Então, qual o propósito dessa técnica? É o propósito de gerar diversidade para contrapor o efeito de perda de diversidade nos problemas de otimização, que no nosso caso são dinâmicos. Isso quer dizer que eles mudam com o tempo. Então, num problema dinâmico, um ou mais desses elementos podem mudar com o tempo. As pessoas objetivam as questões do problema ou a distância do problema. Mas nós estamos interessados em problemas que apenas as funções objetivas mudam, que já é desafiador demais e é adequado para que as proporções que a gente tem nessa dissertação sejam avaliadas. Então, mas os problemas de otimização que nós estamos resolvendo não são só de nome, são também muito objetivos. Então, o que vem a ser um problema muito objetivo? O problema é que há diversos graus, diversas formas de medir a qualidade de uma solução. Então, por exemplo, aqui nós temos um espaço de objetivos com dois objetivos. E, inicialmente, nós temos algumas soluções, ali, pontos representados nesse espaço, gerados no início de um processo de otimização. Então, o objetivo aqui desse problema é você aproximar através de um conjunto finito de pontos, essa superfície, que no caso de duas dimensões, é uma curva chamada de frente ótica de parede. E também chamada de curva de compromisso, onde não é possível, por exemplo, dado um ponto aqui fixo no objetivo 2, não é possível melhorar o objetivo 2 sem admitir uma perda de qualidade no objetivo 1. Então, à medida que você roda ou executa um algoritmo de otimização multi-objetivo, essas soluções, elas tendem a se aproximar dessa curva, né? E o objetivo é justamente que, eventualmente, elas venham a estar dispostas com a maior diversidade, o melhor espalhamento possível sobre essa curva. E aí, o que acontece é que essa região que vocês estão vendo, cujas essas soluções são os vértices, é chamada de região de dominância dessas soluções. Qualquer outra solução que caia aqui dentro dessa área em cinza, é dita ser dominada por essas soluções. E as soluções que compõem aqui o vértice, que idealmente deve estar sobre a superfície de compromisso, são conhecidas como soluções não dominadas. Então, o objetivo é encontrar um conjunto finito de soluções não dominadas que represente e que maximize também essa região. Existe uma métrica que eu gostaria de apresentar logo no início, porque nós vamos usar ao longo da apresentação, que é chamado indicador de hipervolume. O hipervolume, ele mede justamente, no caso de dois objetivos, a área dessa região de dominância. No caso de múltiplos objetivos, é uma medida justamente que o nome está dizendo. É o hipervolume da união de todos os pontos pertencentes ao espaço de objetivo, tal que esses pontos sejam dominados pelas soluções X que pertencem à primeira frente, também conhecida como um conjunto de soluções não dominadas, e que domine também um ponto de referência. Esse exemplo aqui nós estamos tratando de maximizar os dois objetivos, então o ponto de referência é 0.00, nós não vamos nos preocupar muito com ele. Mas em problemas em que as duas funções devem ser minimizadas, esse ponto de referência deve ser escolhido. Então, definindo esses conceitos iniciais, a gente pode juntar tudo
e falar do que se trata então o problema, né, da pesquisa. Então o problema seria responder a seguinte pergunta: como gerar diversidade em problemas de otimização dinâmica e multi-objetivo, de forma a contribuir para a elevação do grau de adaptação das soluções comunitárias? E dentro desse problema nós identificamos um subproblema relevante, que é como se dá a influência da diversidade na qualidade das soluções candidatas. E nós buscamos responder esse subproblema também na segunda parte da apresentação, que nós vamos chegar daqui a pouco. Então, dado que esse é o problema que nós queremos resolver, posso falar já do que se trata as paisagens do mundo, isso nós vamos definir mais à frente. Mas o propósito que elas vão desempenhar nessa pesquisa é o de gerar diversidade dirigida. Então, gerar diversidade de uma forma que eu tenha uma indicação de onde posicionar os elementos diferentes aqui, os imigrantes que devem ser inseridos na população. Bom, então com isso nós fechamos a parte 1, passando então à parte 2, onde já começa a ver os resultados, digamos, originais da dissertação. Então, para entender a influência da diversidade, nós primeiro estudamos e trouxemos para a pesquisa um modelo que nós achamos pertinente e interessante, que é o modelo de migração de Eutrope, que foi publicado recentemente, que basicamente ele modela um regime de migração com duas populações locais, X e Y, em que há imigrantes que partem de Y para X, com uma taxa de migração alfa 2, e imigrantes que partem de X para Y, com uma taxa de migração alfa 1. Esse estudo também é importante porque eles demonstraram que é possível controle de diversidade e preservação de diversidade, só do ponto de vista de uma leva, em populações biológicas. Então, é uma inspiração que nós utilizamos para construir o nosso próprio modelo probabilístico daquilo que nós entendemos como a inserção de imigrantes na otimização evolucionária. Então, no nosso modelo, nós temos uma variável X, que é definida em termos de duas outras variáveis aleatórias: Y, que nós chamamos de subpopulação de imigrantes, e Z, que nós chamamos de subpopulação de trabalho, né? São a par que forma X, que compõe normalmente X. E comparando o nosso modelo com o Eutrope, então, nós notamos que o X alfa, o nosso alfa aqui, ele equivale ao alfa 2. Então, seria a taxa de migração de Y para X. E o alfa 1 é igual a zero. Então, a gente considera apenas um fluxo de migração de uma via de Y para X. E o que é que dá para fazer, então, de interessante com esse modelo? A primeira coisa é derivar uma taxonomia de regimes de migração que são propostas de geração de diversidade que já existem na literatura aplicadas a algoritmos evolucionários que buscam otimizar uma única função objetiva. Nesse trabalho, nós estendemos esses modelos para justamente dar as otimizações de objetivo, não havia sido formalizado ainda. Então, nessa taxonomia, nós definimos um regime de migração correlacionado em que as duas subpopulações Y e Z, duas variáveis aleatórias, apresentam dependência estatística. Se elas não apresentarem dependência estatística, então nós existe um regime não correlacionado. E aí, na dissertação, nós classificamos alguns trabalhos dentro desse contexto. Mas uma outra coisa que também nós podemos fazer é avaliar, digamos assim, a adequabilidade de certas métricas de diversidade, mais especificamente as métricas baseadas em distância em relação ao ponto médio, o centroide, para caracterizar populações distribuídas em um espaço de soluções. Então, nós estamos tratando um caso de variáveis unidimensionais na reta real, mas esse modelo poderia, a princípio, ser estendido e analisado para casos multivariados. Então, nós temos um resultado a partir desse modelo em que diferentes distribuições populacionais levam a valores idênticos de diversidade genética. O que a gente sabe que é possível, mas não é tão trivial se demonstrar. Então, com esse modelo, nós mostramos isso. Então, eu não vou mostrar o passo a passo para chegar nessa expressão, por questão de tempo, mas nós conseguimos definir a diversidade esperada do modelo X-alpha como sendo o valor esperado da variância de x-alfa mais a variância do centroide do valor esperado de x-alfa. Por que o operador esperança aplicado sobre a variância?
Porque, como x alfa é definido em termos de variáveis aleatórias, então a variância de x alfa também é uma variável aleatória. Não é um valor constante. Então, quando nós computamos na forma da variância esse modelo, nós obtemos uma combinação linear de variáveis aleatórias. Então, para que nós possamos chegar a um valor constante, nós precisamos aplicar o operador novamente. Só que nesse cálculo da variância, nós também precisamos de computar o centroide, a média, para poder tirar as distâncias entre, pela própria definição do que é a variância. Então, o próprio cálculo do centroide também traduz incerteza no modelo. Então, por isso, para levar em consideração essa incerteza, nós precisamos somar também a variância do centroide de x alfa, que também é uma variável aleatória. Então, o importante é que essa expressão permite a obtenção de uma condição necessária para que os valores de esperados de diversidade genética de dois modelos de migração com taxas complementares, alfa e 1 menos alfa, sejam idênticos. Para isso, basta que a variância das subpopulações seja idêntica. Então, essa expressão foi validada através de simulação. Nós consideramos duas distribuições uniformes para y distribuída uniformemente no intervalo 0, 1 e z distribuída no intervalo 2, 3, portanto elas têm a mesma variância. E aí nós temos um resultado da simulação que o valor previsto em função de alfa, por exemplo, para alfa igual a 0, 0, nós temos um valor previsto de 0,083. Aí note que com uma taxa complementar, 1 menos alfa, então alfa igual a 1, nós temos o mesmo valor previsto. Assim, também para 0,1, 0,9 e 5,5. E aqui o resultado da simulação, que a gente computou a variância amostral e que o erro absoluto, os erros são realmente pequenos. A ideia dessa simetria é melhor visualizada nessa figura. Nós temos que realmente o modelo previsto ele consegue capturar essa simetria. Mas o que acontece se nós consideramos duas subpopulações com variância diferente? Aí nesse caso, nós temos essa superfície que considera que é plotada em função, ali é a velocidade esperada, aqui é em função da taxa de migração e aqui é a diferença absoluta entre as variâncias das duas populações. Quando essa diferença da variância é igual a zero, nós temos exatamente o gráfico anterior, que está nessa parte aqui, pela parábola que nós apresentamos. E à medida que a diferença absoluta entre as variâncias vai aumentando, a gente percebe, de certa forma, que a assimetria também vai aumentando. Mas enfim, o que é que a gente aprende com isso? Né? A gente conclui que as métricas de diversidade baseadas em centroide não capturam simetrias distribucionais. Quer dizer, você tem soluções distribuídas no mesmo espaço de solução, em uma mesma posição, distribuições com medidas de localização idênticas, mas se as frequências relativas mudam, a diversidade genética baseada em centroide vai ser diferente quanto a isso. Vai possivelmente, nesse caso, dar o mesmo valor. Então, isso já é uma limitação para a estratégia de controle de diversidade, por exemplo, que considera esse tipo de método. Mas, e aí, dado que nós identificamos essa limitação, isso motivou o desenvolvimento de outros tipos de métricas de diversidade. Então, nessa dissertação, nós estamos propondo uma nova métrica também para medir um tipo de diversidade diferente na utilização do bioquímico, que nós chamamos de diversidade diferente. Esse resultado a gente submeteu agora para o Congresso da 3VEG de mutação evolucionária. Então, como é que a gente define simplesmente a entropia normalizada do particionamento das soluções identificadas em diversas frentes na população? Então, eu vou explicar no próximo slide melhor para visualizar de uma forma melhor, mas existem três propriedades importantes dessa métrica. Primeiro, ela está sempre de 0 a 1. Segundo, ela é 0 se somente se todas as soluções pertencerem à primeira frente, ainda o tamanho da população, aqui denota o tamanho da primeira frente, conjunto não dominado, e HN vai ser igual a 1 se somente se para cada frente identificada na população nós tivermos uma distribuição equânime, né? Esse seria o grau de desordem de massa. Então, por exemplo, aqui, né? Nós temos soluções posicionadas de certa forma, aleatoriamente no espaço objetivo, e quais seriam as frentes identificadas? As soluções que estão em azul seriam a parte da frente 1 não dominante. As soluções com vermelho, a frente 2, elas são dominadas apenas por uma ou mais soluções da frente 1. As soluções da frente 10 são dominadas por apenas uma ou mais soluções das frentes 2 e 1, e assim por diante.
Então, essa distribuição estacionamento, né, quantas soluções estão alocadas para cada frente, pode ser medido esse grau de densidade com o que a gente chama de densidade frente pela métrica proposta. E aí, de posse dessas duas métricas, e também considerando outra métrica que é comum na literatura, em utilização do tipo objetivo, que é o grau de espaçamento das soluções de espaço e objetivo, nós realizamos um estudo experimental que resultou nesse trabalho, em que nós avaliamos a correlação entre diversidade, entre essas métricas de diversidade e a métrica de volume, que mede a qualidade da aproximação. Então, como é que essas medidas de diversidade influenciam a qualidade? Consideramos o algoritmo MSGA2, que é um algoritmo bastante utilizado na área, utiliza a preservação de diversidade por crowd distance, e nós vamos utilizar nos experimentos com gerador de diversidade também. Bom, como resultado, trouxe apenas um exemplo, né? Porque são vários resultados. Mas aqui está o problema ZDT1, que é definido em termos de dois objetivos, ele tem uma frente de pareto convexo. E esses são, então, as 7 temporais computadas para o coeficiente de pixel, né, calculados em termos de uma janela temporal, né, de diversidade acumulada, que nós escolhemos como essa janela, nesse caso é uma janela igual a 10. E aí eu meço essa diversidade genética acumulada nessa janela e a correlação dessa diversidade com o hipervolume calculado numa geração atual. E aí nós temos então essa seta temporal para as diferentes métricas. E aí é interessante algumas coisas, por exemplo, aparentemente entre a geração mais ou menos, vamos dizer, 25 aqui e as gerações 100, né, essas três correlações parecem que o nível de crescimento e o decrescimento delas é consoante em relação aos três, né? Quer dizer, aqui está aumentando, a correlação também aqui aumenta, aqui começa a decrescer. Então, você vê que parece que essas três medidas estão se correlacionando e tendendo a perder ou ganhar correlação de uma forma igual, né? Parecida nesses períodos. Mas também há outros padrões, como por exemplo transições, né? A diversidade de frente, por exemplo, começa com correlações positivas, digamos, fortes. Aí tem uma transição aqui clara para correlações negativas. Bom, então desse estudo. Então, desse estudo, a gente conclui o quê? Primeiro, que há correlações significativas entre diversidade, as métricas de diversidade de volume. Segundo, que é interessante observar esses padrões de transições entre correlações negativas que não tem. E terceiro, o principal é que, quando a gente calcula as funções de autocorrelação amostral dessas séries temporais, a gente olha para essas funções e a gente enxerga um padrão claro de que elas podem ser modeladas com modelos algébricos lineares com certa facilidade. Então, apresenta um poder predictivo que abre uma possibilidade de usar as correlações computadas para controle de diversidade também futuramente. Então, esse seria um primeiro estudo que demonstra essa possibilidade. Bom, e com isso a gente chega então na proposição, né, da dissertação, que são geradores de diversidade por paisagem voluminosa. Então, antes de definir o que vem a ser paisagem voluminosa, é necessário definir o conceito de estatísticas de ordem, porque as paisagens estão definidas em termos desse conceito. Então, o caso mais simples seria o caso univariado na reta real. O que vem a ser, então, uma estatística de ordem? Então, nós temos uma amostra de tamanho N, e nós observamos essa amostra que vem de uma certa distribuição de probabilidade. Então, a pergunta é, qual é a distribuição de probabilidade do menor elemento ordenado dessa sequência de amostras? Então, a resposta é a estatística de primeira ordem, uma variável aleatória cuja distribuição de probabilidade responde essa pergunta que eu acabei de fazer. E assim também as outras estatísticas de segunda e mesma ordem. Então, a função densidade de probabilidade, o PDF de uma estatística de iésima ordem, é um resultado já antigo, conhecido, encontra-se em muitos textos de estatística. E o que nós trouxemos então para a pesquisa foi a generalização da Rutherford, que ele pega então essa PDF, no caso unidimensional, univariado, e generaliza para o caso multivariado. Só que no espaço em RM, né, quando nós temos várias dimensões, não é trivial ordenar vetores. Né? Como eu não posso pegar vetores arbitrários no espaço e dizer que esse precede esse, precede esse. Não existe uma ordem total.
Então, na automação multi objetivo, nós trabalhamos com a ordem de Pareto, que é uma ordem parcial, né, para medir as relações entre esses vetores. Então, o que nós trouxemos para a pesquisa foi pegar a generalização do código e desenvolver em cima dela para obter a PDF, então, de uma estatística que é uma ordem de Pareto, especificamente no caso quando nós temos dependência entre as variáveis, os vetores, as variáveis com os vetores são estatisticamente dependentes. Então, é relativamente simples fazer isso, porque nós precisamos apenas da CDF, a função de distribuição acumulada, de x, onde x ali está representando as soluções no espaço de objetivos. Então, em posse dessa CDF, nós substituímos daquela forma e obtemos, então, essa PDF, que é muito importante para calcular e computar a probabilidade de x ser, não, aliás, ser dominada por j por mais soluções da população. Que é algo que não é trivial calcular. E em trabalhos anteriores, pelo menos os que a gente viu, ninguém considera a computação dessas probabilidades para certos tipos de decisão dos algoritmos evolucionários. Então, essa CDF é obtida a partir da PDF anterior, ela pode ser modelada por variáveis binomiais. De posse dessa CDF, nós temos a principal equação da dissertação, que é a equação 5.5, que é a probabilidade de x ser não dominada da população. Olhando a equação 5.5, a notação é PD de J, onde J é dominado por J mais. Então, substituindo J por 1, nós temos então a probabilidade de x ser dominada por 1 ou mais soluções. Então, a probabilidade dela ser não dominada é complementar 1 menos essa probabilidade. E aí, nós podemos então, e nós chamamos, né? Nós chamamos essa probabilidade de não dominância. Então aí sim nós podemos definir o conceito de paisagem de não dominância. E a gente define como uma superfície que descreve a variação de probabilidade de não dominância, que vai para a equação 5.5, em termos dos valores das funções objetivos para cada variável da população. Então aqui nós temos a visualização de uma paisagem para o problema ZBT1. Então, nós evoluímos a população com o algoritmo SGA2 e computamos essas probabilidades de não dominância, estimamos a PDF da população e com essa PDF computamos para diversos pontos possíveis. Se nós observarmos a definição, né, da frente ótima do Pareto para o problema ZBT1, nós percebemos que o formato das paisagens é, de certa forma, consoante. Ele lembra um pouco esse formato dessa frente do Pareto. E nós vemos também que o ponto de utopia, nesse caso, é o ponto 0,0, ele é infactível. Né? Eu estou minimizando, então qualquer ponto que eu tiver aqui é infactível. Ele não existe, ele pode ultrapassar essa fronteira, né, de parênteses. Então, as probabilidades de dominância, as regiões de maior probabilidade, são justamente as regiões infactíveis. Mas isso não impede a utilização desse conceito para o tipo de decisão que a gente faz, porque a gente percebe que, aparentemente, as probabilidades elas aumentam à medida que a população se aproxima, os pontos se aproximam da frente real do Pareto. E essa observação não é só através da visualização das paisagens, mas também nós conseguimos obter esse teorema, que nós chamamos de teorema da monotonicidade de elementos maximais, que mostra também essa propriedade. Então, esse teorema é definido pela uma propriedade conhecida, que é a não dominância da ação frente superior, que diz que em uma determinada frente arbitrária da população, não existe uma solução X pertencente a essa frente que domine qualquer outra solução que esteja em frente superior. Isso nunca acontece. Então, com essa propriedade, com a definição de elemento maximal, que nós definimos como um elemento pertencente a uma frente J, FJ arbitrária, como sendo aquele de maior probabilidade de dominância, usando essa anotação como a probabilidade de dominância. Então, o teorema diz o seguinte: dado K maximais, cada um pertencente a uma frente, nós temos essa desigualdade. Quer dizer, a probabilidade de não dominância de um maximal do conjunto não dominado é sempre maior ou igual que o maximal da segunda frente e assim por diante. Então, a demonstração é relativamente simples, então é que eu consegui. Se não fosse simples, não sei se eu teria conseguido. Mas as implicações práticas desse teorema são as seguintes. Primeiro que as probabilidades aumentam com o aumento da proximidade da PF. Esse teorema sugere isso, porque os maximais das frentes, cada frente, se os elementos de uma frente dominam
podem dominar as frentes inferiores, então isso é sugerido para esse resultado. Os elementos maximais também estão mais próximos de frentes superiores. Então isso motiva a possibilidade de a gente conseguir explotar regiões em torno desses elementos maximais, dos elementos que têm a maior probabilidade de luminância. Como possivelmente regiões do espaço de objetivos em que vão haver soluções com maior chance de serem não dominantes. E aí a gente chega então no modelo. O modelo de geração de diversidade dirigida pelas paisagens. Aí nós dividimos então em cinco partes. A primeira parte consiste em estimar a PDF da população de espaço de objetivos. Né? Se a gente não fizer isso, nós não conseguimos computar as probabilidades de dominância. Para essa etapa, especificamente nessa trabalho, nessa dissertação, nós escolhemos utilizar Kerman, estimação baseada em Kerman muito variado, mas poderia ser qualquer outra técnica de estimação, o modelo não é atrelado a isso. Mas por que nós escolhemos essa técnica? Porque ela aparentemente, quer dizer, a gente observou isso, acho que ela consegue capturar adequadamente multimodalidades, por exemplo. Aqui está a PDF estimada de uma população arbitrária no programa ZVTI. Então aqui a gente tem, né, pelo menos três picos, a gente vê que o modelo de dependências também aparentemente está capturado, porque essa PDF vai ficar de certa forma rotacionada. Né? Então, nesse modelo nós escolhemos a matriz de suavização que faz parte da estimação proporcional à raiz quadrada da matriz de covariância amostral, como se vê aqui no modelo. E as funções que eram utilizadas são as funções gaussianas multivariadas. Então, de posse da PDF da população, nós então passamos a gerar os imigrantes. Aí nós identificamos que, segundo a taxonomia que a gente viu na parte 2, temos a possibilidade de imigrantes não correlacionados, aí nós geramos simplesmente imigrantes aleatórios, através de uma PDF uniforme, ou imigrantes correlacionados, que nós geramos a partir de mutações de uma elite da população. Essas elites são os melhores indivíduos. Mas em um espaço do outro objetivo, como é que a gente define então os melhores indivíduos? Então, a gente escolheu a ordem parcial do NSGA2, que dá preferência às soluções que estão nas frentes superiores e faz desempates também por estimação de densidade baseada em probabilísticas. Então, gerados imigrantes, a próxima etapa é avaliar esses imigrantes. Aí é uma etapa simples, que consiste somente da computação das funções do valor das funções objetivo e da computação das probabilidades no dominante. E aí nós temos a próxima etapa, que é a seleção por probabilidade no dominante. Então, os imigrantes gerados eles vão passar por uma seleção e só aquele que tiver a maior probabilidade de dominância é que vai passar para a próxima etapa de inserção dos imigrantes. Então, nessa inserção, nós escolhemos substituir os imigrantes que vão entrar na população, eles entram no lugar dos piores indivíduos, também definidos segundo a ordem parcial de 40, uma população ordinária. Ok, então quais são os parâmetros ajustáveis do modelo? São dois. A taxa de migração, que deve ser escolhida de 0,1, ela representa a proporção do número de soluções da população que vão ser substituídas pelos imigrantes, e KNDL, que representa o número de imigrantes gerados para cada imigrante inserido. Deve ser um termo maior que 1. Isso significa que, se eu escolho KNDL igual a 1, então eu não estou efetivamente considerando as paisagens de dominância. Eu estou simplesmente gerando um imigrante e inserindo na população, sem considerar as probabilidades. Então, já se eu escolho KNDL maior que 1, aí esse módulo é ativado de seleção de probabilidade por não dominância. E também, daí nós obtemos os modelos DG e os modelos MDL-DG, né? Sem as paisagens e com as paisagens. E aí eles variam, eles podem ser R, se os imigrantes forem aleatórios, ou S, se os imigrantes forem baseados na elite. Então, estamos essas quatro variações possíveis do modelo. E aí nós validamos esse modelo e calculamos a divergência de Kullback-Weibull para que mede a divergência entre duas PDFs arbitrárias. Nós tiramos soluções uniformemente distribuídas no espaço de decisão, guardamos essa PDF. E geramos os imigrantes pelo gerador MDL-DGR, variando o parâmetro KNDL. E aí, com o aumento da influência das paisagens de dominância, a gente percebe que a divergência aumenta. Então, isso significa que, aparentemente, os imigrantes não estão sendo gerados mais aleatoriamente, divergindo de um modelo de referência aleatório.
A qualidade da composição dominante, medida pelo interrumante, também aumenta na mesma, né, com o aumento da influência das probabilidades. E o valor esperado, utilizando a diversidade genética, né, que é o momento do NES, ela oscila, ela decresce, depois cresce, né, com o aumento do KNDL. Bom, apesar desse decrescimento, aparentemente ela não se altera muito. Então, nós podemos concluir que o modelo ele é capaz de gerar imigrantes com maior qualidade a um nível de diversidade praticamente igual. E a proporção do número de soluções não dominadas, quer dizer, o número de soluções de imigrantes mutuamente não dominadas também cresce com o aumento de KNDL. Então, aparentemente, nós conseguimos obter soluções não dominadas mais facilmente nesse modelo. Tudo isso significa, né, que nós temos a seguinte conclusão, que o NDLG não realiza uma amostragem aleatória à medida que você aumenta a influência das paisagens, a qualidade aumenta, os imigrantes e, eventualmente, iluminados são aqueles com mais facilidade. Então, isso nos leva a crer que a incorporação desse modelo em algoritmos evolucionários muito objetivos, ele pode ser, vem se mostrar promissor na geração de diversidade em problemas de otimização dinâmica. Então, para isso, nós realizamos um estudo experimental, né, em ambientes estáticos e dinâmicos. Os problemas dinâmicos que foram selecionados foram modificações dos problemas FDA, que é 1, e FDA 2. E aqui nós temos a representação da frente de parede para esses dois problemas, que são para a latência. Então, com o problema FDA 1, a frente de parede ela permanece constante no tempo, e ela não muda. Agora, o conjunto ótimo do parede, que são as variáveis de decisão que são mapeadas, ótimas, são mapeadas para pontos sobre a fronteira de parede, muda por quê? Então, o desafio desse problema é esse. Periodicamente, o ambiente muda e essas soluções são jogadas para longe da fronteira, e aí elas devem retomar caminhando. O problema FDA2, ao contrário do FDA1, a frente de parede ela muda. Então, aqui nós estamos vendo várias frentes de parede em diferentes instantes do tempo. Ela passa de uma situação convexa com uma situação côncava. Porém, o conjunto ótimo do parede não muda, permanece fixo. Então, quando o ambiente muda, é uma questão de um ajuste fino para as soluções se reajustar em termos de espaçamento, de uma vez que elas estejam sobre a frente de parede. E o terceiro problema é uma adaptação do problema Nigoy-Tan, que eles definem o primeiro vídeo em função apenas de uma variável, um índice R, e esse índice é aleatório. Quando nós experimentamos com esse modelo, vimos que a dinâmica é muito caótica. E nós queríamos testar inicialmente o modelo com problemas dinâmicos que fossem melhor comportados, mais periódicos, como os outros. Então, nós modificamos o índice R, em vez de ser aleatório, ele segue uma equação que eu não vou explicar no momento, mas que os valores dessa equação são escolhidos de tal forma que a variável que define o primeiro objetivo muda a cada 5 gerações. Então, quando a dimensionalidade é igual a 10, quando ele chega na variável índice 10, ele retorna para a variável índice 1. E a dinâmica temporal dos problemas segue essa equação. Tem dois parâmetros aqui, que é a severidade e a periodicidade da mudança. Então, nós consideramos todas as combinações desses dois parâmetros, 4 combinações possíveis desses dois valores. Então, nós temos 3 problemas, 4 combinações possíveis. Então, 12 cenários de otimização dinâmica possíveis. E os modelos, dependendo do modelo de geração que a gente viu anteriormente, dos 4, quando a gente integra o NSGA2, nós temos, então, 5 variações do NSGA2. Se a taxa de imigração é igual a zero, nós estamos gerando diversidade por imigrante. Quando a taxa de imigração é diferente de zero, maior que zero, aí dependendo do gerador, nós temos diferentes modelos. Aí cabe um breve comentário que nós inserimos o NSGA2 antes da seleção de pais para reprodução e após as soluções para embate na população serem avaliadas, senão a gente não conseguiria computar os PDFs. E aí, nós temos os resultados. Primeiro, os resultados com ambientes estáticos. Nós temos alguns gráficos, mas eu vou apresentar logo o resultado. Com ambientes estáticos, nós avaliamos o incremento da taxa de migração sem a presença de paisagens de dominância, então geradores que não caem da igual a 1. E aí, a conclusão é de que a elevação da taxa de migração prejudica o desempenho. Quer dizer, o NSGA2 já é um algoritmo bom o suficiente para aproximar a frente de parede em ambientes estáticos. Então, não precisa do gerador. Já em ambientes dinâmicos, para esse mesmo experimento,
Aí nós temos dois efeitos muito claros. Primeiro, quando a gente considera sem paisagem de luminância, o NSDA2 com exceção de imigrantes aleatórios e imigrantes baseados na rede. Os imigrantes aleatórios, eles são melhores do que sem imigrantes, quando a taxa de imigração é igual a zero, o prazo alfa é igual a 0,3, mas com o incremento de alfa, né, os mais valores castrados de alfa, há uma tendência de queda do hipervolume offline, que é uma medida de qualidade tomada sobre toda a evolução temporal. Então isso acontece para essa combinação de periodicidade e severidade, para essa também, e, né, enfim, nas quatro acontece essa mesma tendência. Já o NSGA2E, parece que ele tem uma tendência de ou permanecer constante o desempenho, ou de, em alguns casos, melhorar o desempenho em nível de funcionamento da taxa de migração. Você está exportando as soluções que são parte da rede, gerando mutações, e isso parece ser benéfico para o rede. Então, como conclusão, o NSGA2E tende a ser melhor que o NSGA2R, à medida que a taxa de migração cresce. No NSGA2R há um valor crítico em torno de alfa igual a 0,3, a partir do qual, dentro de valores testados, não vale a pena continuar aumentando a taxa. E, portanto, recomendo esses valores e também recomendo esses valores elevados para alfa na aplicação do NSGA2E em ambientes de luz. O próximo experimento, então, considerou um incremento de KNDL em ambientes de luz, com as paisagens de predominância já interagindo com o modelo de geração. Então, o resumo do resultado é esse, que em 79%, ou seja, em 19 dos 20 passos cenários de aplicação dinâmica possíveis, quando a gente considera não apenas severidade e periodicidade, mas também se a gente está utilizando o NSGA2E ou NSGA2R, imigrantes aleatórios ou baseados na rede, a presença de NDLs leva a ganhos de hipervolume offline com significância estatística. Quando a gente divide, né, dos 24, a gente divide entre os dois, 12 e 12. Então, com os imigrantes baseados na rede, baseados na dominância, 100% dos cenários nós temos ganhos com significância estatística. 58% com os imigrantes aleatórios, o que ainda não considera resultado nenhum. Então, aqui está a evolução do hipervolume ao longo do tempo, em ambiente dinâmico. Daí dá para ver, a primeira coisa que fica claro é a diferença da dinâmica temporal dos problemas. Aqui é o problema FDA1, em cima embaixo é o problema FDA2. Você vê que o padrão de mudanças é bem diferente. Então, por exemplo, a gente pode observar no FDA1 que o hipervolume tem uma tendência de crescer, à medida que o ambiente está estático, está situacionário, apresenta quedas abruptas quando o ambiente muda, depois retomar o crescimento do hipervolume. E no FDA2 isso parece ser mais comportado. Mas aqui em vermelho está a presença das paisagens e azul as séries contadas que são a presença das paisagens. E a gente percebe que em vários casos as paisagens parecem realmente serem bem superiores. Também isso para outras dinâmicas temporais. Quando a gente muda, esses são os mesmos quatro gráficos iniciais, mas só que com diferentes condições de severidade e periodicidade. A gente vê que também a dinâmica temporal muda significativamente nos problemas. E há um outro resultado interessante comentar que, por exemplo, nesse caso, com o NSGA2 RNDL, no terceiro problema, o D9-1, quando o ambiente muda, os dois níveis de evolução das duas estratégias eles decaem para um valor praticamente idêntico. Só que a diferença é que as paisagens de dominância no período estacionário parece que ela consegue recuperar, né, mais rapidamente os valores perdidos de evolução. Então, esse é um resultado também interessante de se observar. Aqui é a diversidade genética medida para diferentes cenários de utilização, com os imigrantes baseados na rede e imigrantes aleatórios. Aí a gente vê que nos gráficos da esquerda, baseados na rede, em todos os casos testados, houve um incremento de KNDL, influência das paisagens, com aumento de diversidade genética esperada. Já nos experimentos com o NSGA2R, imigrantes aleatórios e IDL, isso não é verdade. Então, há comportamentos, não há padrões, tendências evidentes de queda ou de crescimento. A coisa não é tão comportada. Os resultados eles oscilam um pouco mais, apesar de, por exemplo, nesse caso, também ter havido uma tendência de crescimento da diversidade genética. Mas,
Quando a gente considera a diversidade de frente, que foi a diversidade proposta no capítulo 4, aí a gente vê também uma relação interessante, que com as paisagens, são séries em vermelho, apesar de a diversidade genética aparentemente ao longo do processo ser maior, está acima do que sem as paisagens, a diversidade de frentes ela é menor. Isso não é tão intuitivo. Mas uma interpretação possível é que, uma vez que valor de menor diversidade de frente significa que todas as soluções, ou quase todas as soluções, são não dominadas, então significa que nós estamos gerando mais diversidade genética com um maior nível de exploração em torno de regiões não dominadas. Ou seja, é uma diversidade genética que ela não está sendo gerada a esmo, ela está sendo gerada em regiões onde realmente importa. Né? Ok. Então, esse resultado motivou um estudo de correlação entre também as métodos de diversidade para os modelos de geração com paisagem não dominante. Aí nós temos vários resultados, mas eu não queria me ater muito a esses gráficos, também por conta do tempo, mas esses gráficos eles são uma função, né? Ele é o coeficiente de Pearson computado entre as métricas de diversidade, nesse caso. Esses primeiros gráficos são para a diversidade genética e hipervolume offline, à medida que está em ideia de varia. E aí a gente observa alguns padrões, por exemplo, nós partimos de situações em que, sem as paisagens, os experimentos mostram correlações positivas maiores, e à medida que eu vou aumentando a influência das paisagens, essa correlação vai tendendo a zero. Então vai se perdendo, a diversidade parece não influenciar tanto a obtenção de conjuntos de maior qualidade. E todos esses gráficos eles ilustram praticamente as mesmas coisas com as mesmas variações. Então, também a gente conclui isso aí, que esse fato de ter de correlação parece sugerir que talvez, e aí mais estudo deve ser feito, que em geral a importância da diversidade genética de frente ela decai. Porque parece que a introdução das paisagens é capaz de explotar melhor as regiões promissoras. Então, se eu estou explotando as regiões onde importa, então não é tão importante para o problema manter níveis atômicos de diversidade maiores ou menores. E essas variações perdem importância, contanto que eu esteja explotando as regiões certas. Bom, então nós chegamos então na conclusão do trabalho, e que nós concluímos que aí o resultado da incorporação da NLD em IDL e DGM, esses geradores mostram, isso que eu acabei de falar, que a evidência de uma exploração mais eficiente em regiões promissoras. Observa-se também aumento significativo na qualidade do conjunto não dominado ao longo do processo de organização dinâmica e multi-objetivo. Esse resultado é que nos faz concluir nesse primeiro item aqui. E aí eu gostaria de apresentar algumas contribuições que a dissertação lá traz. As principais é a caracterização da correlação estatística, que foi estudo submetido ao SEC. A segunda é a extensão de modelos de migração em AES de um único objetivo para OAS, que é algo que não havia sido formalizado antes, apesar de haver algumas aplicações, mas ninguém nunca estudou sistematicamente numa avaliação paramétrica, também não havia sido formalizado. A parte 3, a aplicação de linearização de estatística hidráulica muito variável para caracterizar as relações de dominância de forma probabilística, algo que aparentemente não havia também, pelo menos até onde nós conseguimos identificar. A quarta, a concepção e formalização das paisagens de dominância, que aí é a principal contribuição, eu acredito, dessa forma. E a cinco, a obtenção de um resultado teórico também associado às paisagens de dominância, que valida e sugere que elas têm uma certa aplicabilidade nesse tipo de problema. De geração de diversidade em ambientes de âmbito multi-objetivo. Isso é explorar a incorporação dessas paisagens nos modelos de geração de diversidade, como a gente mostrou no estudo experimental. Quanto a questões secundárias, nós temos a taxonomia que foi apresentada, nós estamos preparando um artigo para o GEPA, provavelmente, com essa taxonomia e esses outros resultados de diferença da diversidade. A modelagem probabilística, né, para aquele modelo de migração probabilística que a gente apresentou, também com a definição do valor esperado, né, da diversidade genética, uma condição suficiente para que esses valores sejam idênticos, com taxas de migração complementares. A proposta de uma outra forma de diversidade, que até onde eu conheço,
cabeça não havia, não identifiquei em outros trabalhos para caracterizar o que chamam de diversidade diferente, apesar de ser uma coisa intuitiva, mas a gente não conseguia ser feito. E cinco, a formulação de uma nova classe de problemas. Eu fiz uma nova classe de problemas, mas na verdade foi um problema que foi adaptado para que a função objetiva varie de uma forma periódica. Qual é a variável que está sendo considerada? E a partir dessa ideia, a gente pode tentar construir outros problemas dinâmicos com características interessantes. Então, sugestões para trabalhos futuros, para estender o estudo experimental, a gente deve então avaliar o efeito da variação das taxas de migração com as paisagens de luminância, porque esse estudo da variação das taxas só foi feito sem as paisagens. A incorporação das paisagens a outros MOES, que potencialmente empregam também outras estratégias de manutenção e controle da diversidade, e aí deve-se avaliar a sinergia dessa estratégia de manutenção com o gerador de diversidade, porque pode mudar completamente o resultado. Os problemas dinâmicos também devem ser escolhidos de forma a serem mais desafiadores para a gente testar até onde os geradores realmente eles, são adequados, variando talvez as restrições também das variáveis. E algumas sugestões para melhorar, que a gente também colocou na conclusão. A primeira delas seria realizar a seleção de unidades de forma proporcional às probabilidades, em vez de simplesmente, de uma forma de uma estratégia gananciosa, escolher aquele que tem uma probabilidade de ser uma população. Então, podemos fazer de forma proporcional e, com isso, talvez reduzir o viés dessa seleção e, em alguns cenários, ver quais são os cenários que se beneficiam dessa decisão. E segundo, a incorporação direta das paisagens na geração de imigrantes. Isso é possível se fazer e aqui é a nossa sugestão de como fazer utilizando estimação baseada em kernels multivariados. Nesse caso, nós usaríamos funções de peso, definidas a propósito por essa equação. A probabilidade de imigrantes inserirem na população são, na prática, uma proporção entre a soma das probabilidade de não dominância da população relativa à probabilidade de não dominância de um indivíduo sendo considerado. E, nesse caso, a estimação ela daria mais ênfase aos pontos, aos dados, às amostras que tivessem maior de probabilidade de não dominância. E, finalmente, outras aplicações das paisagens. Seleção para a reprodução e sobrevivência convencionais da população. A gente está fazendo para milhões, mas nada impede de testar e avaliar essa proposta para outras etapas convencionais dos algoritmos. E análise de conveniência de moras, que é uma coisa que todos os estudos históricos existem. O primeiro estudo demonstrando o resultado da taxa de conveniência, de moras conhecidos, como o INSS-GA2, saiu agora em 2011. Então, essa estratégia, as paisagens, nesse caso, serviriam para computar as probabilidades dos agentes de parede. A gente mostrou a probabilidade de não dominância, mas há outros tipos de probabilidade que podem ser computados. E a probabilidade de pertencer a uma frente N, por exemplo. E aí, com isso, a gente pode aproximar essa distribuição e, com isso, contribuir, quem sabe, para a análise de convergência de uma forma probabilística de memórias existentes. Então, com isso, eu encerro a apresentação, agradeço e estou aberto a perguntas. Obrigado. Muito obrigado. Queria agradecer até a presença do professor Carmelo Bastos, filho lá da UPE, nosso colega. E como ele é o convidado de mais distante, Não vou deixar de ser. É o primeiro a falar, fazer seus comentários aí sobre as coisas. Então, presidente, se tem algum problema do candidato se colocar a cadeira aqui sentar aqui no fundo? Não, nenhum. Aqui já é informal. Já vai lá para a plateia fazer umas perguntinhas. Fica mais relaxado, fica bem respondido aí. Bem, primeiro queria agradecer o convite do professor Luiz, sempre um prazer participar de uma coisa do professor Luiz e outros professores, principalmente porque eu sei que sempre vejo um trabalho de aula de qualidade. E aí eu já fiquei um pouco relaxado quando eu comecei a ler a dissertação, porque já tinha o nome lá do professor Madeira, referência do professor Madeira, do professor Tiago. Que são pessoas, como eu falei com o professor Madeira, o professor Madeira falou muito bem do Carlos, e aí você já tira um peso da consciência, será que o candidato realmente chegou no nível adequado ou não? É um benefício da dúvida muito forte. Mas então,
a dissertação, para o Benchmark. Chegando no final, parece que falta um pouquinho de tempo, aí cai um pouquinho, mas está muito bem escrito, apesar de estar bastante longo a parte de revisão. Assim, na parte principalmente estatística, eu estava me esperando, né? Eu vejo muitas dissertações com, com esse teu estatístico mais pronto na elétrica, que foi uma verdade vinculada à engenharia elétrica. Mas eu nunca tinha visto uma dissertação disso na área de computação, então a descrição chega a ser, de uma certa forma, tão rigorosa que eu acredito que se pegar alunos de graduação, eles vão ter dificuldade de interpretar algumas daquelas equações. E está empenado, tem muito poucos erros, mas às vezes até complicado de interpretar e você tem que. Mas isso é uma questão de formalidade, acho que está bom, porque. Eu acho que o trabalho, como geral, para você relaxar, eu acho que para algum nível de mestrado está excelente. Tem algumas coisas que poderiam ter sido feitas a mais, a gente vai comentar daqui a pouco, mas para o nível de mestrado está excelente, então deve ser. Já submeteu um paper para o SECO, como. Não vai submeter para o ECO, mas a gente está com o ECO. Semana que vem, né? E no meio do SECO. Eu só, a Luiz não teria deixado que você mandasse um tivesse de jeito. Acho que é razoável. Mas então, um tema bastante quente. Estava tendo uma conversa. Engraçado como as coincidências acontecendo. Acho que em novembro, dezembro, estava tendo uma conversa com o professor Buarque lá no B, falando exatamente sobre isso, a questão de quando é que a gente conseguir, né, fazer algoritmos eficientes. Tivesse conseguido resolver uma dinâmica muito objetiva. Por quê? Por exemplo, eu trabalho com algumas aplicações de rede, principalmente em rede de alta capacidade, onde você tem muitas mudanças e você tem que levar isso em consideração, né? Você fazer um projeto em uma rede, por exemplo, de alta capacidade, e depois deixar para lá, porque as coisas vão mudar, daqui a pouco aquele projeto que você fez já não pode ser considerado como um projeto adequado, você tem que tentar tomar outro tipo de ação para poder corrigir aquilo. E tem outras aplicações, dezenas de aplicações que eu poderia falar aqui sobre isso. Então, é uma coisa que tem que aparecer. Inclusive, a gente falou, o professor Guarda está agora lá na Alemanha, no Instituto e conversando com a Sandra Mussarini, que trabalhou inclusive com a parte de atuação de objetiva para a atuação de partícula e estão tentando fazer alguma coisa dinâmica. Né? A gente até vai fazer agora no SSCI, onde a gente tem esse problema de diversidade, de utilização de objetiva. Diversidade de utilização de objetivos. Essa questão de partido, mas não é revolucionário, eu acabo que não dava para isso com os trabalhos de 2010, até 2011, que você colocou, porque eu estava mais focado esse ano em trabalhar com estímulo de partículas, cardumes e abelhas, esses bichinhos de grande, mas dá para ver também. Primeiro, não tem, você alegra dessa situação, não tem trabalho relatado na literatura, e aí. Eu imagino também que não tenha, porque eu comprei o revisor com outros papers, eu não vi. Até achei, alguns foi interessante, porque eu fui buscar, baixei alguma coisa, porque eu não tinha visto, porque eu tinha que ter acesso, não tinha visto nada nesse sentido de apresentação de objetivo de não. Então, só por esse fato, já torna um trabalho inovador, abrir esse horizonte para as pessoas trabalharem, já com uma contribuição realmente interessante para a comunidade. Não adianta as pessoas ficarem focando simplesmente pegar assim, eu vou trabalhar com problemas extremamente multimodais. Aí vai, sai ajustando parâmetro, chegando numa abordagem, porque lá no pouquinho consigo resolver, não sei quantas dimensões, com uma multimodalidade extremamente alta, mas quando você coloca um objetivo a mais, não funciona. Então, quando você coloca algum tipo de restrição mais severa, também não funciona. Então, começar a criar essa ligação entre. Essas classes de problemas que há um tempo atrás foram bem divididos são realmente uma coisa bastante interessante. Primeiro ponto que eu fiquei matutando aqui, né? Eu tinha feito até umas que eu coloquei aqui, faço as perguntas retóricas, mas você apresenta tão bem, com tanta propriedade, usando inclusive termos estatísticos apropriados, usando os termos da área de utilização do objetivo apropriados, os termos de computação evolucionada apropriados, eu não vou fazer essas perguntas. Que é pobre, eu vou contar o início de 5 minutos de pergunta chata. Mas você argumentou que usou o MSGA2 porque é muito utilizado.
E aqui você acaba de ter uma pergunta retórica, mas o que você acha do NSGA2 feito aos outros algoritmos multi-objetivos evolucionários que existem? Eu acredito assim, que até um tempo, recentemente, tanto o NSGA2 como, por exemplo, o SPEA2, que foi aqui do ZISC, na Suíça, eles eram considerados assim, competitivos. Né? Então, ainda são, mas outras vezes ainda sim. Né? Então, estava realmente, quando a gente falava de moedas de referências, né? Se falava do NSGA2 e do SPEA2, porque eles foram moedas que introduziram estratégias principalmente de preservação da diversidade, o NSGA2 baseado em logísticas, né? O SPEA2 baseado em agrupamentos, em posterização da frente do parede, e que se tornaram logo referência, praticamente na área. Mas, hoje em dia, eu assim, responderia a sua pergunta apontando uma nova estratégia que eu tenho conhecimento que está surgindo também do grupo do pessoal dos PA2 lá na Suíça, que são algoritmos multi-objetivos baseados em seleção por hipervolume, que é o indicador que eu apresentei. Então, esse tipo de algoritmo tem se mostrado até mais eficiente do que o NSGA2. Então, o NSGA2 hoje já não pode ser considerado mais a melhor abordagem possível. Esse algoritmo que eu estou mencionando é o SNSELA, que ele é o melhor algoritmo conhecido atualmente, por exemplo, no conjunto de benchmarks LT, que a gente utilizou nos experimentos com o estático. Então, eu diria que assim, a escolha do NSGA2 ela se deveu porque eu acredito que ele é um dos modos mais populares. Então, até a gente justifica na dissertação que eu penso que o processo de gerar diversidade deve ser separado do processo de otimizar as funções. Então, para fazer essa separação o melhor possível, eu analisei o que havia disponível na literatura e pensei em usar um modo popular para facilitar futuras comparações também. Também, assim, até surgiram nas conclusões estendendo grandes modos também. Então, foi mais uma questão assim, de um estudo inicial, em que a gente teve a curiosidade de saber como eles iam se comportar com as moedas mais populares. Mas não houve assim, nenhum motivo técnico específico para preferir nas tiradores em relação aos tiradores, por exemplo. Tem algumas coisas que eu comentei em relação a isso, mas depois eu vi o que você tem a dizer sobre isso. Primeiro, essa questão do ZDT. As funções, esse grupo de funções do ZDT é um grupo que o pessoal está aos pouquinhos abandonando, está usando mais aquele grupo de funções TTLZ. Principalmente você consegue expandir o meio de objetivos, etc. E aí, interessante é que para essas novas funções, essas e outras funções, o NSGA2 tem perdido. Inclusive, até meio que tive uns resultados ontem do equipe, que eu vi que outro paper agora, ele está terminando o mestrado lá, o Danilo Araújo, que ele utilizou a utilização do objetivo para fazer projeto de rede, código de alta capacidade, e aí depois que a gente ter juntado muito artigo dizendo que o NSGA2 era o pior, a gente comparou com o PESA2, com o SPEA, com o PAIS, com o MODE, e o NSGA2 ganhou. Até para três objetivos, né? Colocou o terceiro objetivo, que normalmente na literatura ele tem, ele ganhou. Mas o que me incomodou um pouco foi a questão de que hoje o NSGA2, que é o algoritmo mais antigo, né? É o único algoritmo que não usa ainda a ideia de arquivo externo, que usa a ideia de elitismo. E aí o que eu fiquei pensando, eu vi um pouquinho de você, o que você acha, até que ponto as coisas que você analisou podem ter viés, certo? Do processo que você está usando do elitismo dentro do NSGA2. Que na verdade todos os outros algoritmos de organização de objetivos que são utilizados hoje em dia como algoritmos padrão, certo? Não usam essa ideia, usam a ideia de arquivo externo para guardar essa solução dominante. Então, qual seria o papel do elitismo? Não tem como você dizer afirmar isso agora, porque você tem que tentar fazer mais experimentos, fazer outros algoritmos para tentar inferir sobre isso, mas qual é o seu sentimento em relação a isso? Porque é uma coisa que você não vai conseguir fazer isso agora, pode ficar para você fazer depois, para o aluno, não sei. Mas até que ponto existe um viés? Eu acredito assim, que primeiro a técnica de geração de diversidade proposta, ela já introduz um viés natural, porque a gente introduz os imigrantes de maior probabilidade de dominância. Segundo, a sua pergunta.
é bastante realmente pertinente, porque, inclusive, uma das estratégias, uma das variações do modelo que nós pensamos é usar a elite da população, que é definida justamente da mesma forma como o Nelson faz, que é a doença racial, né, como o de Paulo, e para, então, a partir dessas soluções, gerar também os imigrantes aleatórios. Então, certamente, eu concordo que esse mecanismo, essa estratégia elitista do NSGA2, certamente tem influenciado diretamente nos resultados apresentados. Com certeza, influencia fortemente. E é por isso também que, no final, sugeri utilizar os modos, porque se você muda a forma de olhar para o problema da organização, a forma de que você preserva a diversidade, a forma que você explota as regiões mais próximas das regiões não dominadas, as conclusões e os resultados elas podem sofrer variações. Então, isso é algo que, no momento, a gente não tem como controlar, não experimento como você fez. Mas eu concordo com você que eu avalio que, de certa forma, esses dois pontos, a estratégia dos NSGA2 e a forma como nós geramos os imigrantes, elas podem estar interagindo de forma influenciada nos resultados. Porque quando você aumenta lá o carro do MDL, você na verdade está fazendo também, criando um processo seletivo. Né? Também, que é diferente, mas também um processo seletivo. Certo. Alguns comentários de forma do tipo, eu sugiro que na versão final você coloque as equações, todas as equações fiquem numeradas. Sim. Porque eu entendi o que você fez foi colocar as equações só numeração quando você referencia. Certo? Mas aí o problema é que às vezes tem muitas equações. Quando não tem, você abre uma página, essa lista está para frente e para trás, você não consegue achar aqui. Quais são sugestões que você... Não, você... Tem muita leitura, um parâmetro certo aqui. Na verdade, tem algumas coisas que não estão definidas. Sim. Então, eu anotei, deixa eu dar uma olhadinha, porque aparece BLT, aí, que aparece o BLT, que tem uma série de música. O que é BLT? Você vai e volta. Aí depois você entende que eu contexto, mas não é. Quando tem correção muito dobra assim no carro, para facilitar, eu dou você ter algumas coisas que eu não tinha falado, tem algumas coisas que eu sinto falta, por exemplo, você não definiu como é que você calcula qual é o CDP, só. Mas era necessário, talvez não, mas você definiu tanta coisa, e aí uma coisa que você usa bastante, você não definiu. Você definiu até o que é um segmento de reta. É verdade. Normalmente, vai ter que ligar segmento de reta, mas... É difícil sempre, né, você jogar aí. Mas é que
cola em cima na figura final. Mas aí, para ficar bonitinho, ainda tá mais. Não tem muito parâmetro, muita variável. Tentar diminuir, porque, por exemplo, eu tive sorte de ter contato com a criação do objetivo, trabalhado com estatística, etc. E em alguns pontos eu tive dificuldade. Imagina alguém que não tem experiência que vai dar continuidade do seu trabalho. Então, quanto mais redondinho, como ele é denso, quanto mais redondinho ficar, melhor. Certo? Mas aí, fiquei curioso para saber o seguinte: qual a sua interpretação? Essa curva vai deslocando, certo? Ali, à medida que você muda a variância entre as populações. Por que isso? Ah, por que isso acontece? Uma boa pergunta. Eu acredito que talvez se a gente tivesse um quadro, ia ficar melhor visualmente, mas. Eu imagino o seguinte, né? Que você tem aqui um espaço e aí você. Movendo duas populações locais, você tem visto de probabilidade, com não sei como é que eu poderia desenhar aqui, mas vamos supor, vou colocar assim, acho que vai entender. Aqui. Então você tem a amostra distribuída, né? Uma região com uma determinada variância, outra com outra variância. Então, essas métricas. Essa galera centrais, eles vão primeiramente calcular o ponto médio. Então, vamos supor que tem aqui nesse espaço, aqui seria central. Então, o que acontece é o seguinte: quando eu computo todas as distâncias de 2 a 2, de cada ponto que compõe a minha amostra, então, em relação ao centroide, então, eu vou computando essas distâncias, essas diferenças. Se, eu penso que se a variância das duas subpopulações são idênticas, são iguais, então a distribuição das diferenças também vai tender a ser igual. E daí quando a gente soma tudo, né, naquela métrica, por exemplo, soma todas essas diferenças quadráticas, se essas subpopulações tiverem variâncias iguais, acaba que, eu interpreto dessa forma, acaba que o valor esperado dessas distâncias em relação ao central acaba sendo iguais também. Agora, quando, a medida que a diferença das variâncias aumenta, então, por exemplo, aqui também desenho muito isso, não dá para chegar também. Deixa eu mudar. Então, por exemplo, se você tem aqui uma outra subpopulação que está muito mais afastada em relação ao central. Mas o centroide vai estar mais próximo dessa, por exemplo, porque a densidade de pontos aqui é maior. Então, acaba atraindo o centroide mais para Mas não é variância da população? É da subpopulação. Mas já não subiu, você está falando da variância dela isolada. Dela isolada. Porque são variáveis independentes. Inclusive, peço perdão aqui se eu esqueci de dizer na apresentação, mas essas duas variáveis, Y e Z, elas a princípio a gente considera independente. Independente, mas. É a mesma distribuição? Não necessariamente. Esse resultado ele é em termos da variância. Não necessariamente tem a mesma distribuição. Porque nos resultados que nós computamos, nós utilizamos a mesma distribuição. Distribuição uniforme para tanto uma quanto a outra. Se elas tiverem distribuições diferentes, eu penso assim, olhando para as contas, se as contas estiverem corretas, eu não vejo assim como esse resultado depende da distribuição. Acho que depende apenas da variância. Agora, por exemplo, o que eu estava querendo dizer aqui, se você tem o centroide atraído por uma população que está mais densa, então essas variâncias, elas acabam, a diferença de variâncias acabam gerando níveis de diferenças também diferentes, e com isso eu acredito que quando a gente varia a diferença absoluta entre duas variâncias, a diversidade genética ela diverge, né? Entre dois modelos de migração assimétrica. Você vai estar pensando aqui, eu olhei, as contas não achei livre, eu olhei e fiquei tentando interpretar.
foi um pouco parecido com o que estava pensando, mas eu fiquei tentando interpretar, por exemplo, imagina cinco populações investigando em pontos diferentes do espaço de busca. A princípio, a variância da população como um todo deveria depender mais de como elas estão distribuídas, ou seja, na verdade, os centroides das subpopulações, do que necessariamente da variância das populações. Entendeu? Sim, mas é porque esse resultado ele a gente não está considerando, né? A localização. É até considera, obviamente, que a gente zera de forma 0, 1, 2, 3, tudo bem. Mas eu concordo com você que a localização ela seria importante. Só que quando você tem taxas complementares, né, o que é que acontece? Você tem uma população que está, por exemplo, 70% dos pontos está distribuído aqui. E 30% aqui. Né? Então, se você inverte isso, então aqui passa a ser 70% e aqui 30%, o que acontece é que, obviamente, essa população passa inverte, né? Ela vai influenciar mais o cálculo do centroide, e o centroide ele vai sair daqui para cá. Então a posição do centroide da população como todo também muda. E daí eu acredito que isso compensa as diferenças dos vetores de localização das subpopulações. Porque o centroide global também muda, ele é atraído. Então é isso o motivo pelo qual eu acho que apenas a diferença nesse caso. Sim, sim. Quem quer dizer que pode sair daí, né? Tem um hipercumulativo. Ah, tá. Isso aparece no trabalho do Goitano, de geração de. Eles usam migrantes também, né? Mas eles são um pouco mais complicados. Não apenas do seu ponto de vista algoritmo, eles utilizam para uma cooperação e competição entre as subpopulações de migrantes das soluções candidatas, e hipercumulativo é uma técnica de amostragem que ainda está sendo utilizada. Em vez de você realizar amostras aleatórias a partir de uma PDF uniforme, os hipercumulativos eles dividem o espaço em bits e procuram amostrar também em função desses bits. Então isso gera, surpreendentemente ou não, até uma distribuição mais uniforme até do que a amostra da própria PDF uniforme. Mas, Antônio, isso na verdade eu já conheci o hipercubo, aí na verdade isso não é hipercubulativo. O hipercubulativo é a técnica de amostrar. Aí o que chama latino, eu não me disse tudo isso. Mas na figura 4.6 da dissertação, você veria com relação entre a diversidade acumulada e hipervolume, capítulo 4, com relação entre a diversidade acumulada e hipervolume na última geração. Esse efeito ele faz um estudo sobre um conjunto de problemas e depois sobre um conjunto de tratamento. A gente faz assim, ZDT1. Esse aí, na verdade, é o valor médio para todas as variações, né, do problema. Você tem várias variações. Sim, não. Não é o valor médio. Eu pego todo o conjunto de dados. Então, por exemplo, a figura A é sobre o conjunto de problemas. Então, eu pego o ZDT1. E aí eu tenho todos os resultados de diversidade e hipervolume para cada variação de parâmetros. E aí eu junto todos esses dados, certo? E calculo com esse equilíbrio, isso é como se fosse um conjunto de dados só. Eu fiquei pensando se não é melhor representar isso, porque eu não percebi muita informação muito relevante entre os problemas. ZDT1 está aqui no meio, ZDT2, sobre ZDT3, ZDT4, sobre ZDT6. Sempre, na verdade, seria interessante você separando os problemas e fazer, de repente, a amostragem dos problemas na barra focal para essa variação, para essa variação, para essa variação. E se eles estiverem mais próximos, eles vão ter uma lógica. Isso aqui realmente está por aqui. Porque ele pode ter para mim ZDT4, pode ter lá para menos 0,6, simplesmente porque aconteceu alguma coisa em algum caso particular. Muito embora isso é sobre 30 experimentos, né? Então a gente espera que você tomar sobre 30, isso expressa comportamento médio. Você gera vários experimentos para ter alguma garantia de que ali tem alguma significação estatística no seu resultado, certo?
Mas o que eu estou dizendo é o seguinte, você na verdade está realizando algumas variações e está meio que juntando tudo e seguindo o comportamento, sendo que você está colocando a sua. Na verdade, 74 pode ter dado lá embaixo, porque a banana foi mais importante no caso e a laranja foi mais importante do outro caso. Aí talvez seja o caso de na versão final você. E se você separar e faz isso, já tem os dados, já está guardado. É só separar e calcular o coeficiente aqui, para a correlação, na verdade, para os casos em separado. Porque quando você faz de outra forma, por exemplo, você faz sobre o conjunto de tratamento, que aí eu imagino que você, na verdade, agora juntou todos os problemas. Né? Aí, de novo, eu não sei se isso foi legal, por quê? Porque você tirou alguma informação aqui e aí sim você conseguiu extrair alguma informação relevante. Você diz, olha, quando o fator de cruzamento é 5, acontece uma coisa. Quando é 10 ou 20, acontece outra coisa. Certo? Mas mesmo assim, isso pode estar sendo enviesado por alguns problemas, já que você está misturando problemas com características completamente diferentes. Uma é côncava, o outro é convexo, o outro é descontínuo. Certo? Na verdade, você pode estar, na verdade, achando alguma coisa que é. O que você poderia, inclusive, fazer aí é tratar um gráfico como se fosse uma curva de Likert. Colocar aqui as variações e os problemas e tratar uma curva de Likert. Teria uma possibilidade. Isso é só uma sugestão. Coisa obrigatória. Inclusive, esses gráficos eles foram estendidos também para todos os casos. Mas eu acho que nesse momento a gente poderia, em caso de situação, então modificar para a segunda. Beleza, na página 67, acho que é possível. Que é salvo, você está falando do tamanho da janela. Aí fez o estudo, um estudo ressalta-se, entretanto, que as conclusões da expressão visual das séries computadas para outros valores da janela com tamanho da janela seriam as mesmas. Como é que você pode afirmar isso? Na verdade, você pode interativo, mas você pode afirmar isso, concluir isso, uma conspiração. Isso aí é um indicativo que poderia ser investigado depois, certo? É uma seria muito forte. Então, olha aqui, você, ainda no capítulo 4, né, você faz um estudo da autocorrelação amostral. Está mostrando, mas com o tamanho da janela, deixei a conclusão que usar a janela com tamanho maior, melhor, etc. Mas você mostra esse estudo do ZDT1, certo? É. Porque é bem, o problema de mostrar com o ZDT1 é que é um problema mais fácil para todos. Sim, né? E aí, o ZDT4, por exemplo, eu fiquei perguntando, o que é que aconteceria com o ZDT4? Entendeu? Porque o ZDT4, que é o problema, no seu caso, foi o problemático. Fosse interessante colocar algum comentário mais específico. Não sei se você fez esses experimentos. Eu fiz aqui, eu tenho essas séries, eu computei. Eu confesso que eu não computei para todos os quatro. Eu não visualizei, mas eu visualizei para outros números também. As ZDT2, as ZDT3, eu acho que até as ZDT3 eu acho que eu botei. E aí, como eu faço um tratamento parecido, aí não, vou colocar para ilustrar os ZDT1 e deixo. Mas, de fato, eu acho que eu deveria fazer com os outros e até comentar que eu acho que tem diferença. O que é bem? Por exemplo, essas correlações temporais, eu não vejo tanto assim, só tem uma informação de você, qual é o padrão de ser, ele é muito abrupto, se é menos abrupto, isso é uma informação que você tira relevante. Mas a autocorrelação te dá muito mais informação, certo? Inclusive, você ter isso facilmente, quando você compara o tamanho da janela 1 para 10 para 20, certo? Talvez fosse mais interessante. Mesmo você dissesse, olha, eu vou considerar, dado que eu já fiz esse experimento, vou considerar para 10 e vou ver como é que está funcionando, como é que está acontecendo, com autocorrelação para os outros casos. Porque aí você tem algum tipo de informação, né? Dessa autocorrelação em função do lag. Certo, eu acho que isso seria. Se não for muito estudo, coloca essa informação final. Não, eu até acho fácil, né? De lá eu tenho a opção de fazer isso. Já no capítulo 5, tem uns passozinhos aqui que são meio complicados. Na equação 5.2, você coloca integral, integral, não sei o quê. Integral múltipla é igual a somatório. Na verdade, isso aí você já poderia ter extraído. Como você já apresentou, nesse cenário, você pode representar assim, você é com somatório. Certo?
sou um binômio. Ok. Certo. Mas eu acho que você pode assombrar muito o aluno que vem estudar a sua dissertação quando ele vem. Tenta grau, múltipla, é igual, sem diferença nenhuma, de somatória. É, tira esse passo. Ou tira esse passo e eu vou fazer algum comentário. Então, a equação 5 com 4 é uma coisa que me deixou intrigado, que é o seguinte: se com a probabilidade de x se comparar com a J ou mais soluções da população é igual à probabilidade de x ser dominado ou dominado, J soluções. Você gosta de uma explicação, mas... Não, isso aqui é o seguinte, né? Porque quando é que uma solução, ela, no sentido de dominância de Pareto, ela é considerada comparável, né? Soluções não comparáveis, eventualmente entre si, é um termo que se usa quase sinônimo de soluções não dominantes, né? Das formações dominantes. Agora, para uma solução ser comparável, ela tem que... ou ser dominada ou dominar em J ou mais soluções da população. Eu acho que tem alguma coisa errada. Na verdade, tem duas coisas que são os dois opostos. Os antagônicos e negativos. Na verdade, acho que é o segundo caso. Algumas pessoas do passado, você dá uma olhada nos comentários, sugestão também, é pensar, perceber que tudo bem que o primeiro trabalho já foi uma contribuição excelente, né, a ideia de que você já propôs, mas essa ideia de sempre você está gerando, você mesmo percebeu que em alguns casos também tem que tornar isso aí auto-adaptativo, certo? É verdade. Desde 2000 e pouco, e aí a gente está brigando com o povo, o cara disse que para gerar mutação o tempo todo é interessante. Você tem que perceber, já que você está trabalhando com diversidade, então, eu até notei aqui essa questão até de você poder fazer com que, para você não ser, só você fazer com que a taxa de imigração varie com alguma medida. Então, você já tem as medidas de diversidade. Né? Então, perdendo diversidade, você aumenta a taxa de imigração. Perdendo diversidade, você diminui. Agora, inclusive, em relação a isso, professor, saiu um estudo em 2010, do grupo de pesquisa que está mais à frente dessa linha de imigrantes, em AES como objetivo. E eles testaram pela primeira vez exatamente uma estratégia de auto-adaptação das taxas de imigração. Aí, no caso deles, eles usaram uma heurística relativamente intuitiva como essa, né? Pela diversidade, inclusive baseada em diversidade também. E não deu certo. Eles observaram que a estratégia de auto-adaptação, em termos degradando os resultados, manter a taxa de imigração fixa em um nível determinado de constante foi melhor do que a estratégia de auto-adaptação. Isso pode significar que a nova estratégia realmente deixou a constante, ou que eles não foram felizes nessa primeira tentativa. Mas, realmente é uma sugestão e o meu estudo foi feito nesse caminho. Mas é assim, com certeza é melhor. Se você fizer uma adaptação adequada, e, no mínimo, a adaptação tem que chegar no ponto dizendo que você vai ligar. Certo? Então, é a questão, acho que, de como modelar. Às vezes o cara modela, faz um primeiro modelo, e o modelo não está legal, ou então o cara fez variar demais, ou não devia, fez muito determinado problema, mas eu acho que isso aí pode... Seja mais crítico com o trabalho dos caras, talvez você descubra alguma coisa. Isso aí realmente não tem sentido. Inclusive, isso perde um custo computacional mais elevado de ficar fazendo essas contas o tempo todo quando não precisa. Você vem diversado pra caralho, você está mandando ele gerar imigrante, usando. Mas uma solução assim, eu até simpatizo com essa solução. Seria um modelo de previsão. É quando é que o ambiente vai analisar. E aí você dispara as suas ações de controle baseado nisso. Agora, realmente, puxa, é muito legal. Né? E você construir um modelo ao longo do processo e ficar prevendo. Se é um problema bem comportado, que muda a cada 5 gerações, você não precisa prever nada. Né? Deixa eu fazer um comentário em relação a isso. Às vezes eu vou nas conferências, aí o cara vem para discutir e sai o camarada e vai, não, porque isso aumenta o custo computacional. Depende da aplicação. Você não vai usar a utilização. Você não vai usar, primeiro você vai usar a inteligência computacional, certo? Para resolver problemas simples. Senão você não deveria usar a inteligência computacional. Segundo, se você vai
utilizar a inteligência computacional, a computação objetiva, a evolucionada, na verdade, você comprou um problema realmente difícil. E onde é que você vai aplicar esse tipo de problema? Onde o processo de costura? Então, você vai ter aplicação. Onde o processo de costura? Por exemplo, nas aplicações que eu tenho, onde eu uso a computação objetiva para resolver, fazer projeto de amplificador código, fazer projeto de redes códigos, fazer projeto de rede de ad hoc, algoritmo de roteamento da rede ad hoc, todas essas aplicações, valorar a qualidade de uma solução é muito mais, custa muito mais elevado, muito mais elevado do que você fazer qualquer continha de, do parede, de previsão. Então, obviamente, se você tem um problema simples, certo? Você não tem que tomar cuidado com isso aí, mas também tem que tomar cuidado para não ficar com medo, não complicar o seu organizador, porque vai aumentar o custo computacional. Quando na verdade o custo computacional é 99%, das aplicações já tem 99% em cima da valoração das funções objetivas, por isso que estão fazendo ali a valoração. Mas isso não vale para função de benchmark. Função de benchmark ali é só para testar, você vê, está funcionando, não está funcionando, é legal, está indo, tem diversidade, não tem, está chegando, ponto de utopia, parede, ponto, não vai ser. Para a aplicação real, você tem que considerar isso. E aí, essa ideia é joia. Você, na verdade, prevê, quando ele está perdendo diversidade, fazer uma previsão e dizer, agora eu preciso começar a gerar diversidade antes que eu perca diversidade de uma vez. Pode ser até esse o problema, né? Que ele só toma a decisão depois que ele perde a diversidade. E quando ele perde a diversidade, fica ruim ele criar a diversidade. Comentários sobre essa questão da estimativa do PDF da população do espaço objetivos. Por que você usa esse negócio 20 por 20? Ah, porque eu usei. eu testei outros tamanhos, né, de grid. Isso daí é uma estrutura de dados, é uma matriz, né, 20 por 20 para armazenar os valores reais computados para PDF, né, sobre diversas combinações de pontos do espaço objetivo. Então, eu testei tamanhos de grid maiores, 40, 60, até 100% cheguei a testar, e aí o algoritmo ficava realmente muito lento, né? Porque o custo de você é quadrático, então é muito mais custoso para computar os outros valores. Eu observei que aquele gráfico, inclusive, que eu mostrei, né, de uma, um exemplo que eu mostrei de uma PDF que foi estimada, eu utilizei justamente o grid de 20 por 20. Então, visualmente falando, você vê que, assim, se eu mostrar o mesmo resultado com um grid de 40 por 40, você não vai observar a diferença nenhuma, visualmente falando. Não vai ter diferença, vai ser praticamente essa mesma coisa. Então, eu confesso, assim, que a gente não fez nenhum estudo de qual é a influência do erro de estimação, porque se eu aumentar meu grid, eu estou aumentando a pressão de estimação. Qual é a influência do erro de estimação no modelo? Aí, assim, até não sei se isso realmente influenciaria tão significativamente assim. Então, eu optei um tamanho 20 por 20 porque é fácil de computar, rápido de computar, e eu creio que representa adequadamente os formatos que eu tiver. Quando você começa a falar da geração dos imigrantes com os MOEAs, né? Aí você fala que da escolha de K dentro da primeira fonte, certo? O que você acha da ideia de você poder pegar, dependendo de como está distribuído as soluções, em cima do parede, você poder pegar de outros fontes? Você está falando no caso de você está gerando valor, você está pensando em gerar diversidade, certo? Aí imagina, você tem, tem a paisagem da dominância, gera uma probabilidade, você tem aí. Você, baseado nisso, você tem às vezes uma região que está. Quando você tem uma dessas funções de benchmark, que são funções bem conhecidas, todo mundo já sabe, então fica fácil ver. Você olha, deve estar lá, né, na cozinha que você quer. Tem lá no formato. Sim. Mas, por exemplo, tem alguns problemas onde você não tem a menor ideia como é que é o formato do parede, certo? E aí, às vezes, você acha que é de um jeito, simplesmente porque aquele algoritmo só está convergindo para aquela parte de lá. E aí, quando aparece um pontinho aqui, certo? Que tá, é dominado aqui, mas está lá longe, mas está no segundo fronte, certo?
ele poderia ser muito útil para você começar a gerar diversidade em outro lugar. Na verdade, para quem for da oportunidade dele, eu acho que a sugestão é pensar em quanto tempo isso, levando em consideração para ele, para audiências e essas instituições, para você não perder essa informação. Temos um estudo aqui, no finalzinho do capítulo 5, para o MDL-DGR, certo? Mas, na verdade, você ainda demonstrou que o legal é o elitismo, né? É verdade, galera, é assim, é o que, em comparação com a ausência das paisagens, é o que é, a incorporação das paisagens do MDL se mostra na condição. Certo. Aí, seria interessante, né, colocar alguns comentários a mais. Ou talvez até substituir isso, se tiver os resultados, pelo a comparação entre dele, do DGE, MDL-DGR, pelo DGR e MDL-DGR. Vou colocar mais algum, ou para mim, colocar um parágrafo mais falando sobre isso. O senhor falou da validação, da parte da validação, né? Certo, exatamente. Sim. É da validação, né? Você validou considerando o caso aleatório. Isso, certo? Aí depois, na frente, você mostrou que o caso aleatório nem sempre é tão legal quando você usa elitismo, ele te traz alguma informação interessante, que ele não faz com os casos. Não é isso? Sendo que aí a validação você fez só por causa de um pouco. Aí, no caso, eu acho que, não sei se você chegou a fazer a validação. Não. Não, porque, em primeiro lugar, assim, a primeira pergunta que eu pensei é justamente se o detrimento das paisagens divergiria do modelo de referência de forma. Só que aí eu tive dificuldade de conceber de usar qual seria o modelo de referência para utilizar no caso do elitismo. Eu não sei se eu poderia, talvez, estimar a PDF da elite, quer dizer, do próprio Pareto, sobre o Pareto, talvez, e para responder a primeira pergunta. Ou talvez a primeira pergunta nem fosse necessária. Mas eu concordo que, assim, tirando a primeira pergunta, as outras etapas já dão para fazer por mim. Não sei o que é questão de tempo, né? Se tem já outros planos aí, mas isso seria uma coisa que sempre vai ficar a dúvida aqui. Você se comporta da mesma forma que ele está validando, depois você está usando. Quando você usa, você chega, mas na validação, o cara mostrou isso, vai ficar essa pergunta. Minha pergunta. Chegando. Muitas perguntas. Segundo você fez o estudo lá, você mostrou o seu. Nossa, o cruzamento, você usou. Você chegou aos resultados, como foi? Ninguém me lembra agora. Né? Você achou 5, 10, ou coisa assim? Achou uns resultados melhores para. Sim, é, na média, combinações dos fatores de espalhamento dos operadores, do SG2. Certo. E depois aqui você usou, para fazer os testes lá da MDL, você usou outros parâmetros. Os parâmetros que eu utilizei, se não me engano, foi 20 e 20, não é isso? 20 e 20. É. Esses, eu refleti, realmente está faltando de explicar, acho que não sei explicar, porque acho que eu vou explicar essas coisas. Mas eu pensei o seguinte, que a escolha 20 e 20 é a escolha que, pelo gestor do capítulo anterior, leva a níveis de necessidade acumulada menor. Então, é a escolha de parâmetros que introduz através do validador de operação o menor nível de diversidade possível na população. Então, quando eu pensei em utilizar, realmente eu acredito que eu esqueci de justificar isso, mas eu pensei por esse motivo, porque eu gostaria que os níveis de diversidade que estivessem presentes na população fossem gerados principalmente pelo gerador que ia ser incorporado e não pelos operadores de variação. Então, por isso que eu escolhi 20-20 para que, digamos assim, o equivalente reduzir o efeito da diversidade liberada pelos operadores, para que as conclusões sobre a diversidade líquida com os modelos de direção fossem, não fossem influenciadas por essa outra diversidade gerada de outra forma. Sim.